50 fatos sobre mim. You gotta go and get angry at all of my honesty. You know I try, but I don't do too well with apologies. I hope I don't run out of time, cause someone call a referee. Cause I just need one more shot. 50 fatos sobre mim no vídeo de hoje. Espero que ele não demore. Eu achei que eu nunca ia conseguir fazer essa tag, porque eu pensei, nossa, 50 fatos sobre mim, eu não sei nem 5, eu vou fazer 50 fatos sobre mim. Eu falei, não, peraí, eu vou tentar conseguir mais de 50 fatos sobre mim. Eu não sabia que eu tinha tanto fatos. Então se você quer saber 50 fatos sobre mim, continue assistindo o vídeo. Se você não quer saber, só quer rir da minha cara, também continue assistindo o vídeo. E vamos lá. Eu vou tentar ser rápida, tá, gente? Então, rolou a vinheta. Nem tenho vinheta. Então, rolou o vídeo. Meu nome completo é Yasmin Henrique Castilho. Eu tenho 19 anos. Nasci no dia 18 de fevereiro de 1997, a data mais linda que possa existir. Futurista, estabanada, sincera, sou aquariana. Eu faço faculdade de direito, trabalho com a minha mãe numa loja de decoração. Eu amo fazer aniversário e eu ligo muito pra isso. Se alguém não sabe o dia do meu aniversário, esquece de me dar parabéns no dia do meu aniversário, eu corto relações. Eu sou totalmente movida à música. Tudo que eu faço é com música. Acordo com música, vou dormir com música, almoço, tudo com música. E como vocês já sabem, eu amo dançar funk. Tenho muita facilidade pra fazer amizade. Eu amo ir à igreja, amo demais. Sou extremamente apaixonada por Jesus. Eu não tomo refrigerante, só tomo água. Nada que tenha gás eu gosto. Eu nunca assisti. Eu odeio que as pessoas sintam pena de mim. Eu não sou uma pessoa ciumenta, isso é fato. Mas se um dia eu sentir ciúme de alguém, ninguém vai ficar sabendo, porque eu não vou demonstrar. Eu não sei cantar, sou péssima. Vergonha de falar, mas é um fato sobre mim, então eu tenho que falar. Eu fiz 4 anos de inglês e eu não sei falar absolutamente nada. Só hi. Gente, eu nunca fui solteira. Nunca saí pra balada sozinha. Infelizmente, perdão, senhor, mas eu acho que eu pratico o pecado da gula. Eu acho que não. Eu tenho certeza que eu pratico aqui. Eu não sou nada vaidosa, nada. Não gosto de me maquiar. Se eu puder sair na rua sem maquiagem, eu saio. Se eu puder sair na rua de pijama, eu saio. Uma coisa que todas as pessoas que me conhecem sabem é esse fato que eu vou falar agora. Eu odeio matemática. Além de eu odiar matemática, eu sou péssima. Nunca aprendi a tabuada. Nunca aprendi a tabuada. Não vem me pedir pra falar da tabuada que eu não vou saber. Não vem troco? Nunca comprei o troco, mas é porque assim, ó, não me entra, não vai entrar, acabou, palco. Pum. A minha faculdade perfeita seria artes cênicas. Sempre tive o sonho de fazer. Um dia quero realizá-lo. Eu sou muito estabanada. Eu não assisto filme de terror. Eu me estresso facilmente. Muito facilmente, principalmente com o Lucas. Ver o sofrimento dos cachorros na rua é meu ponto fraco. Ah, eu não gosto de gatos. E falando em gato, não sei fazer olho de gato. Sou péssima, horrível. Gente, eu uso aparelho há 7 anos. Sim, há 7 anos que eu uso aparelho. Essa coisa, eu nasci de aparelho. Eu odeio com todas as minhas forças que possa existir nesse mundo maravilhoso que Deus nos deu. Inverno! E eu morro de medo do mar. Nunca vou pro fundo quando entro na água da praia. Fato legal sobre mim: eu vou todos os dias pra academia. Até no frio, eu vou todos os dias pra academia. E eu não faço dieta. Só às vezes que me dá uma neura, que deu uma hora no espelho. Ai, meu Deus, tá inchadinha, tá gordinha. Ai, e aquele dia que você tá de TPM, que daí tu fica, meu Deus, sou uma sou horrível, sou uma bruxa, né? Eu dirijo super bem. Modéstia à parte, né? Mas eu dirijo muito bem. Um fato interessante sobre mim também: eu não uso sal. Só no chão, mano. Eu sou chocolate. Desculpa, mãe. Na minha bolsa nunca falta um trago. Outro fato é que eu só durmo com a TV ligada. Canal da Disney. Só consigo dormir vendo Disney. Eu sou muito desapegada das coisas. Eu não sou apegada a nada. Eu durmo demais. Se eu encostar aqui, eu durmo.
Eu amo o meu namorado. Eu nunca gasto dinheiro em salão de beleza, principalmente pra fazer a unha, eu sempre faço. Minha família é minha essência. Minha maior saudade é a do meu pai. Eu me considero uma pessoa muito forte. Ah, eu faço patinação artística? Por quê? Deus, nunca te pedi nada. Eu só queria ser a Beyoncé. Eu rezo todos os dias pelas pessoas que não gostam de mim. Então, se você é uma delas, eu rezo por você. E o último fato sobre mim, eu estou amando fazer os vídeos pro YouTube. É o que eu sempre quis fazer e eu estou amando. Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Esses são os 50 fatos sobre mim, ainda tem muito mais. Curtam, comentem, compartilhem com seus amigos, se inscrevam no meu canal. Um beijo no coração e até o próximo vídeo!